Pessoal, nesse vídeo eu tô aqui na Star Shop de Afogado e vim mostrar pra vocês as novidades que tem aqui, ó, gente. Tem esses carrinhos aqui, ó, de R$ 6,50. Tem dois preços, gente, porque esse daqui é a varejo e esse é atacado. Caso você venha querer comprar aqui em quantidade, fica nesse valor aqui, ó. Agora, ó, que baratinho, gente, esse daqui é R$ 3,99, ó. Três carrinhos pequenininho. E nessa parte de baixo tem esses carrinhos de R$ 5,90. E tem esse daqui, ó. Esse daqui é só você colocar pra trás que ele anda sozinho. Eu comprei um pra Gabi aqui. Deixa eu ver se eu... Licença, moça. Consigo mostrar. Tem esse daqui também, ó. R$ 6,90. Esse carrinho de mão de praia. Eu vi um daquele do deserto. Agora esse daqui, gente. Esse... esse helicóptero aqui. Eu acho que dá uma... deixa eu ver aqui, ó, gente, quanto ele tá. Ele tá por R$ 4,50, gente. Eu acho que ele... é, você coloca aqui, ele dá um impulso e ele vai voando. Bem interessante, né? Bem baratinho aqui, ó. E tem esse daqui, ó, R$ 6,99 esse pandeiro. Ó, tem essas letras aqui de MDF. Ela tá por R$ 3,20. Esse pega vareta, gente, como ele é barato. Ele tá por... ah, R$ 2,20. Levando no atacado, sai a R$ 1,99. E essa bolha aqui, gente, eu acho tão barato aqui. Você levando no atacado, ela sai por R$ 1,60. E no varejo, R$ 1,85. Olha aqui a entrada, né? Dela, cubinho. Esses bonequinhos aqui, ó. Olha. Os bonequinhos do Pocoyo. Nunca tinha visto, né? R$ 24,99. Tem essa parte aqui, ó, gente, de aniversário também. Tem copo, R$ 2,50. Pratinho, R$ 1,15. Olha, nessa parte aqui de brinquedo, que são aqueles brinquedos baratinhos. Tem essas mamadeiras aqui, ó, por R$ 4,50. Essa bonequinha aqui, ó, vem duas, por R$ 8,50. Esse brinquedinho aqui é R$ 13. Olha essa cobra aqui. Eu vou levar uma pra Nina. Ela no atacado é R$ 1,99, gente. No varejo é R$ 2,25. Depois eu vou vir aqui pegar uma pra Nina brincar. Acho que ela vai gostar. Ó, gente, tem essas colherzinhas aqui, ó. R$ 2,70. Agora, isso aqui, gente, como é barato. Dinossauro, de emborrachado. Vem um bocado, tá? Não vem pouquinho, não. R$ 8,90. Ó, levando no atacado, fica R$ 7,90. Diminui R$ 1. Ó, gente, tem até essas chuquinhas aqui, ó. Ela é bem bonitinha, tem azul e rosa. Só não tem o
preço. Camila. Deixa eu ver se eu acho o preço aqui. Poxa, gente, não tem o preço. Moço, qual é o preço desse, sabe dizer? R$3,50. R$3,50 esse daqui, ó. E tem assim também, ó, uns kitzinho de pente. Só não tem um preço, eu não vou estar perguntando não, gente, toda hora não, né? Fica chato, né? Ele tá trabalhando ali. Ó, tem corda. Isso aqui é o quê? Mini dinossauro. Ô, gente. Esse daqui, ó. Agora esse daqui é de plástico duro. Já esse aqui de baixo é emborrachado. Assim, de borracha. Esse daqui é duro. Esse daqui tá por R$2,75. O saquinho. Ó, tem chupeta. Chupeta não tem preço. Poxa, é uma pena, né? Pronto, eu vou pro lado de cá. Vou pro outro lado pra mostrar pra vocês. Olha esse negócio aqui, ó, gente. Pra limpar as orelhas. Cotonete, tá por R$2,99. Chocalho, R$4,99. Tem essas bolas aqui, é R$2,99. Não sei nem porque eu sei. Ah, bola para ping-pong, R$2,99. E eu vou agora mostrar do outro lado. Desse outro lado. Eu vou descer aqui e vou mostrar desse lado que tem mais brinquedo aqui, ó. E eles estão repondo, gente. Porque no dia das crianças, acho que vendeu bastante. Essa boinha aqui de Gabi, eu comprei lá por R$12,00. Lá na, foi 12 ou foi 13, eu não lembro não. Aqui é R$14,90. Tem bastante opção de boia aqui, ó, gente. Depois eu vou comprar uma piscininha pra Gabi, porque quando a gente for, que a praia estiver bem cheia, eu vou encher pra ela ficar brincando dentro, porque... Que nem naquele dia eu nem aproveitei muito, gente. Eu fiquei com cuidado danado, porque tava muito cheia. Tava puxando. Ó, tem isso daqui, ó. R$6,99. Tem esses copos R$2 por R$3. Calculadora, R$17,50. Ó, esse borrifador aqui, que diferente. R$10, ó. Acho que é um morango. Licença aqui. Tem pente. Ó, gente, pente como é barato, R$1. Tem esse saco aqui de pompom, gente, R$1,70. Tem assim, ó, esse kitzinho. R$1,90. Ó, R$1,99. R$1,99 aqui, ó. Agora o que eu acho barato é esse daqui, ó. Se você vir comprar atacado, ele sai... 12 por R$3,90. E no varejo, gente, sai R$4,50. Aí tem esse tamanho e tem esse pequenininho aqui, ó. Agora esse daqui, ó, gente, eu acho barato. R$2,99. E esse daqui também, ó. Tudo isso aqui, ó. R$3. Eu vou dar uma organizada nos meus negócios das tranças. Eu vou me comprar aqui os materiais. Isso aqui é o quê? Eu sei. Ah, bomba para encher balão. Ela tá por R$6. Tem até álcool em gel aqui. Eu comprei um desse da outra vez. Foi esse mesmo preço, R$5. Pronto, gente. Tá aqui, sim. Ó, gente, lá pra casa eu vou comprar dessa, porque não vou comprar... Tem que ser artificial lá pra casa. Pra quê, gente? Ela é bem real, ó. Porque essa daqui, Nina, não destrói não, viu? Poxa, a minha era dessa aqui, ó, gente. Dessa daqui, ó. Eu tinha uma dessa... E uma dessa que Nina destruiu. E uma dessa aqui, ó. Já era. Tem esses quadrinhos aqui, ó. Eu comprei um desse. Ele foi esse preço aqui. R$2,13,20. Tem bastante opções de quadro aqui, ó. Tem de R$13,90, tem de R$6,50. E vários preços. Aí eu vou na parte de... Olha esse como tá bonito. Bem grande, ó. R$17,90. Tem assim, ó, gente. R$11,50. Tem assim, ó, de... R$8,50. Tem essa variedade aqui de coisa. Tem essa luminária aqui, ó. Agora é diferente da de Driela. Essa tá por R$45. Ela é diferente da base, mas a parte de cima é igual. Ó, gente, R$14 esse vasinho aqui.
porta-retrato, tem bastante opções aqui, ó. Esse daqui, ó, com frase nordestina. Tem assim de R$8 e tem esses espelhos aqui, ó, gente, que tá por R$16,50. Esse daqui, como tá bonitinho. Tem assim, ó, de R$8. Aí eu vou agora nessa parte de brinquedo, não. Eu vou mostrar agora as coisas de cozinha. Mostrar pra vocês. Cadê? Deixa eu ver aqui. Renata, abre lá, por favor. Aqui é bem grande, gente. Essa parte aqui de garrafa. Eu vim ver uma garrafa aqui de geladeira. Cadê ela, hein? Eu acho que já acabou. Já acabou. Ela era de vidro, gente. Tinha bastante dela aqui. Ela tava por... Tava por R$20. Eu não tô achando ela. É, acabou. Ó, gente, R$28. R$28 não, R$33,90. Porque eu só tô olhando a parte do atacado. Tem que olhar no varejo, porque eu tô comprando por unidade. É, acabou. Infelizmente. Eu vou ver se tem, mas não tem não. Tão linda, gente, a garrafa. Deixa eu ver se tá do outro lado. Não sei. Não sei se... Tá não. Deixa eu ver aqui desse lado. Poxa, uma pena, gente. Uma pena mesmo, viu? Ó, gente, tem esses brinquedinhos assim, é de 8. R$5,90, R$4,90, esse pequenininho aqui, ó. Olha esse daqui, gente. R$14. Essa torre aqui, ó. R$27. Que da minha é essa aqui, ó. Posso ser que eu levo dessa aqui, ó. Mas lá na Narciso tava melhor o preço. Gostei do preço da Narciso. Vou levar não. Ó, igualzinho. Aqui tá por 13. Eu vim mais por causa dessa garrafa aqui. Mas talvez eu não leve hoje não. Opa, vou ver aqui. Ó. É linda ela, né? Mas R$24 uma garrafa de geladeira. Pronto. Vai subindo aqui. Licença aqui, moça. Tem esses daqui, ó. R$10. Ó, tem esse daqui, ó. Ele tá por R$499, gente. Esse daqui. E ele é assim, ó. Tá lindo ele, ó. R$499. Tem pra menina, pra menino. E tem esse daqui, ó. R$349. E nessa parte daqui, ó, gente, foi onde eu comprei aqueles pega-peixe. É bem baratinho aqui, ó. Olha quanto ele foi, gente. R$2,99. Ó, R$2,99. Olha esse skate aqui, é R$3,90. Eu acho barato as coisas aqui. A sinuca. Tá por R$3,90. Olha esse daqui, ó. Esse kitzinho. R$6,90. Olha, vindo pra cá. Tem mais opções de brinquedo. R$29,90. Eu comprei um desse aqui, ó. Ele foi R$6, se eu não me engano, da outra vez que eu vim aqui. Ó, gente, R$15. Aí nessa parte aqui, ó, gente, que eu tô aqui é mais brinquedo. E tem essas buchinhas aqui, ó, gente, que você leva no atacado, ela sai por R$79. Eu ainda tenho lá, quando acabar eu venho pegar mais. É, no varejo ela sai a R$1, no atacado ela sai R$0,79. Aqui tem mais brinquedos, esse joguinho de massinha, R$15. Tem esse dinossauro aqui, ó, tá no seu preço. Ah, R$82. Tem esses kitzinhos aqui que as meninas gostam. Deixa eu ver quanto ele tá. R$15,90, gente. Olha isso daqui, R$15,90 também, ó.
um escorredorzinho. Essa boneca aqui, ó, 54. A gente aqui é mais brinquedo. Eu vou mostrar na parte daquelas vasilhinhas. Ó, gente, esse kitzinho tá por R$15. 15 não. R$17,50, levando na atacada que sai por 15. Tem esse daqui, que tá por 16 reais, é. O kitzinho. Pronto, e agora eu vou para o outro lado, vou mostrar para vocês algumas coisas de cozinha. E de lá eu vou embora, gente. Ó, gente, tem suplá aqui também, ó. Ó, esse daqui, como tá bonito. Ó, gente, ele é R$13,90, levando no atacado, ele sai por R$11,90. Ó, esse daqui, como tá a cara do Natal, gente. Esse vermelho aqui, ó, imitando uma madeira. No atacado, ele sai por R$12,90, a unidade sai por R$14,90. Tem assim, ó, prateado. Tem dourado. Tem assim também. O negócio desse suplá fica tão bonito, né, gente? Olha essa galinha aqui, porta-ovos, tá R$32,90. Tem forma, tem essa aqui, a meio oval, ela tá por R$31. Tem quadrada, por R$29. E tem esse aqui, ó. Tá por R$42, R$50, R$49. Tem essa vasilha aqui, ó, gente. Ela é enorme, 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 com tampa. R$19,90. Eu vou passar nessa parte de cá. Ó, tem esse negócio aqui, ó. Quando eu vim, é pra lavar legumes assim, ó, gente. Ele tá por R$15. Que pena que não tem rosa, né? Mas ele tá lindo. Tem balde, esses balde com tampa, R$26,50. Tem assim cesto, telado, R$28,50. Olha esse filtro aqui, gente. Que lindo que ele tá. Moço, qual é o preço dele, tu sabe? Desse... R$49. Mas ele tá... E ele é assim, ó, gente. Ele é bem pesado, porque dentro dele tem... É barro. Tá lindo ele. Ó, tem essas lixeirinhas aqui, ó, R$11,90.